Thank you.
Outros, quase. Podias ser uma cat lady e és uma senhora dos cafés. Mas também é cat lady, vou brincar a brincar. Vou brincar a brincar. Sai. Estou a ouvir, até parece que eu posso vir a tua fé. Eu não disse isso, eu disse que vais lá para o outro. Ah, é de certeza que é por causa da casa. Ah, porque vem um carro, porque ela vai ter um carro. Ela vai ter um carro, disse-me já lá na Maurício. Não grita, pô! Iris, cuidado. João Madrinha está ali. Do outro lado? Pois, o livro da vida apanhou uma bicicleta agora. Tem que ser prático, sou muito com as escadas. Está na cidade. É o passeio, vai, vai bem. Hã? O passeio, então. Estava a ir embora, ele está acordado. Está acordado? É de acordado. Não sei se é que ele não chora. Porque nem quer mais chorar. Vai chorar? Vai entrar na praia. Olha, sabes que é o barulho? É tudo isso aí. Mas está sempre. Sair à noite. No, no, that they are, we pick it up at night so it doesn't get stolen, but it was by grandmother. Queres uma fartura? O suco, Pedro? Queres uma fartura? O suco? A tia Silvia tem aí, está ali a tomar. Tirar? Não tem uma pina. Estava mesmo, eu quando me sentei tinha muita gente, muito ar, mas sem nada. Começava a se sentar, a sentar. Olha, debaixo do cama que eu fiz, tem a minha tableta. A minha esfirma. Diz mais alto. Não tem alto. E ele não tem ninguém. Para quem é possível. Não tem ninguém. E o Luan, olha, o Luan está muito giro. Vem aí.